No vídeo de hoje a gente vai ver o compilado de melhores vídeos do Fogueira Assombrada. Esse canal ele faz vídeo de terror, então se você tem medo ou não quer ver esse canal, não veja esse vídeo, portanto é forte para algumas pessoas. Então bora lá, deixa o like e se inscreve pra gente chegar em 1K. Vamos! Pai, eu tô com medo. Medo de quê, filho? Daquele bicho na TV. Não liga pra isso não, foi só uma brincadeira sem graça. Mas ele disse que ia ficar me observando de noite enquanto eu estivesse dormindo. Escuta, filho, foi só uma brincadeira idiota. Algum hacker deve ter invadido o sinal da TV e botou aquilo só pra causar medo nas pessoas, mas nada daquilo é real, tá bom? Tá bom, papai. Agora vê se dorme que você tem aula amanhã. Boa noite. Boa noite. The manifestation of my being in the future. You will be asleep in bed. I will be there and watch over you. When you wake, I'll see. Papai, eu tô... E aí, meu Ei. tá precisando de ajuda? Não, tô de boa. Boa, cara. Se precisar, tem uma oficina bem pertinho daqui. Oficina? Pra quê? Pra eu chegar lá e me mandarem trocar o motor? Tô inteiro, só porque eu furei minha rodinha? Lá ele. Tá me tirando, menor? Não, meu rei, se acalme. E relaxa que aqui na Bahia ninguém passa a perna em ninguém, não. Sei. Já basta aquele bicho esquisito que atrás. Espera, que bicho? Sei lá, cara, ele passou correndo na frente aqui do carro, eu nem vi direito, ainda deve estar lá atrás. Mas o que era? Um gato, um cachorro? Não, era gigante, eu não sei se foi o reflexo, mas eu acho que eu vi uma boca nas costas dele. A gente precisa sair daqui. Por quê? Aquilo não era um bicho, e se ele viu você, significa que ele tá vindo pra cá nesse exato momento. Você tá aí viajando, mano, aquele bicho... Já deve estar. Mano, vem isso aqui, tem um cervo ali fora, velho. Qual é, mano? Eu já te falei que não existe cervo no Brasil, cara. Como assim não existe, cara? Ele tá ali fora e ele tá... E ele tá... É normal o cervo ficar em pé em duas patas. Só falta me dizer que tem um mendigo aqui em São Paulo. Eu não sei o que é isso aí que tu falou, não, mas... ele é todo branco e tem uns olhos vermelhos, cara. Mano, se afasta bem devagar e fecha a janela. Como assim? Por quê? Essa coisa não é um cervo. Isso pelo menos aí que horas são, pra ver se dá tempo de eu pegar um busão? Tá, 6, 7. O que você falou? 6 e 7, cara. Depois você fala que eu que não entendo nada. Você não deveria ter dito isso, cara. Dito o quê? E você não viu as últimas notícias? Milhares de jovens começaram a falar esse número por brincadeira, cara, sem saber que esse era o número de um demônio da Goetia. E sem querer acabaram libertando ele, cara. Agora todo mundo que fala ou sequer pensa nesse número pode acabar atraindo essa coisa pra dentro da sua casa. Isso é besteira, cara. Para de acreditar nessas coisas que tu vê na internet. Deve ser só algum meme. Aí, cara, o que foi? Você tá bem? Eu acho que ele tá aqui. Ele quer... Eu só queria entender por que é que eu tô sendo algemado aqui feito um criminoso e não tenho nem direito a um advogado. Eu explico o motivo. Em março de 2021, você convidou sua prima Maria para dar um passeio e logo depois disso ela desapareceu. E em julho do mesmo ano, você marcou um encontro com uma garota lá no Tinder chamada Maria também, que depois de se encontrar com você, ela desapareceu. E isso se repetiu por 6 vezes, garoto. Mas finalmente te pegamos e você não vai fazer uma 7ª vítima. Como vocês sabem disso? Porque aquela garota que você marcou um encontro no Tinder hoje para se encontrar na beira de um rio escuro e deserto, éramos nós que estávamos procurando você há mais de 3 anos, garoto. Vocês não deveriam ter feito isso. Aquela coisa vai vir atrás de mim agora. Como assim? Que coisa é essa? Logo depois da pandemia, eu perdi meus pais e me mudei aqui pro Piauí pra morar com os meus tios. Mas, como eu não consegui emprego, eles me expulsaram de casa. E como eu tava quebrado, eu fiquei sabendo que tinha uma entidade, um bicho, sei lá, que poderia me dar riqueza se eu oferecesse as moças pra ele.
Mas eu só levei elas até o rio, eu não fiz nada com elas, eu juro. Você acha mesmo que a gente vai cair nessa sua historinha? Como era essa entidade, garoto? Fisicamente. Eu nunca consegui ver direito, mas ela tinha uns braços longos, era bem magra e tinha uma cabeça enorme. Eu já trabalho aqui há 50 anos e até hoje eu nunca vi nada parecido com isso. Eu também não, doutor. Quer dizer, parece que o cérebro foi sugado. E também com a precisão que remover essa pele. Quantos casos assim vocês já tomaram nota? Pelo menos uns 7 até agora. Meu Deus, eu nunca imaginei que aconteceria isso aqui no estado do Acre. Pois é. E o pior é que se a mídia ficar sabendo disso, eu tenho certeza que vai ser o maior escândalo. Você tem razão. Nós temos que tomar total cuidado para que nenhuma informação... Eu já trabalho aqui há 50 anos e até hoje eu nunca vi nada parecido com isso. Eu também não, doutor. Quer dizer, parece que o cérebro foi sugado. E também com a precisão que remover essa pele. Quantos casos assim vocês já tomaram nota? Pelo menos uns 7 até agora. Meu Deus, eu nunca imaginei que aconteceria isso aqui no estado do Acre. Pois é. E o pior é que se a mídia ficar sabendo disso, eu tenho certeza que vai ser o maior escândalo. Você tem razão. Nós temos que tomar total cuidado para que nenhuma informação daqui acabe vazando. Quem tá aí? Calma, sou eu. Ai, por que você entrou de fininha pela minha porta dos fundos? Lá ele. É porque eu não queria atrapalhar vocês dois, já que deixaram até as roupas penduradas ali fora na entrada do necrotério. Como assim, garoto? Que história é Ai, essa? se me permitem dizer, esses macacões estão de pele e estão meio fora de moda. Mas do que é que você tá falando, garoto? Doutor. Você andou... Eu tô achando que é das vítimas. A gente achou a mesma coisa junto com elas. E se isso realmente tá aqui fora, só pode significar que aquela coisa também está. Ao vivo, diretamente aqui do interior do Paraná, em frente a esse posto de saúde, onde na última quarta-feira, milhares de pessoas deram entradas, todas afirmando terem sido vítimas de... Doutor, uma palavra! Vocês precisam ir embora imediatamente. Mas você poderia ao menos explicar pra gente o que está acontecendo? Querem que eu conte o que aconteceu? Milhares de pessoas deram entrada nesse hospital com diversas queimaduras e todas disseram uma só coisa. Foram todos vítimas do chupa-chupa. E se você tá me ouvindo e mora nessa cidade, eu peço que vá embora. Vocês estão achando que isso é alguma piada? Não, doutor, não foi isso que eu... Digam que eu não avisei. Bom, como vocês puderam presenciar, o próprio médico falou que milhares de pessoas deram entrada aqui nesse hospital afirmando terem sido... Ei, cara, a gente tá ao vivo, você precisa me filmar aqui. Aquela luz que tá brilhando ali no céu. Não vai dizer que você tá com medo do chu. De maus tratos do psicólogo do seu filho, senhor. Não se preocupa, seu guarda. Eu já tirei ele daquele psicólogo. Não é assim que funciona, senhor. O garoto apareceu com várias lesões. Escuta aqui, cara. Eu nunca encostei um dedo sequer no meu... Filho! Filho, você tá bem? O que é que tá acontecendo aqui? Eu não sei, toda noite ele aparece com um machucado diferente na perna. Esses machucados, por acaso, se parecem com isso? Mas como você tem um machucado? Atenção, senhor. A sua vida e a do seu filho estão correndo perigo. Eu quero que você pegue ele e retire da casa imediatamente. Mas isso é um absurdo, já são 11 horas da noite, eu não tenho nem sequer... Escuta! O que fez isso comigo pode aparecer em qualquer casa. E eu lhe garanto uma coisa. Aquilo não era humano. Dá uma água pra mim, por favor. Claro, mano. Sua febre melhorou? Tá bom, aguenta aí que eu já volto. Pai, o que o senhor tá fazendo? Tô indo caçar aquele bicho que fez isso com seu irmão. Não, pai, me escuta, larga isso. A gente tá no interior do Piauí, isso é só uma lenda antiga. Não, me escuta você. Aqui nesse livro eu achei a solução pra pegar aquela coisa. Tudo que nós precisamos é voltar lá onde o seu irmão foi picado e entrar dentro da toca daquela coisa pra gente finalmente dar... Pai, ele foi picado por uma cobra, logo na sola do pé. Eu não sei mais o que dizer, eu preciso levar água pra ele. Mas do que você tá falando, filho? O enterro do seu irmão foi ontem. Que? Não, ele tá no quarto, acabou de me pedir uma... Cadê minha água? Tá muito quente aqui, cara. Por favor, eu tô com sede. Mano, por favor, cara, por favor. Isso é um caso clássico de lectospirose. Leque o quê? Tospirose. Nossa. Rápido, tragam ele aqui. Calma, o que aconteceu? Senhor, precisamos que o senhor analise esse corpo urgente. Sim, claro, podem pôr ali.
Você, coloca com cuidado. Ih, lá ele. Agora me explica direito o que é isso. Então, senhor, nós não sabemos o que é, mas possivelmente pode ser um alienígena. Alienígena aqui em Minas Gerais. Sim, e logo logo a mídia do mundo inteiro vai estar de olho na gente. E por que vocês têm tanta certeza que é um alienígena? Infelizmente nós não sabemos, senhor. Tudo que aconteceu foi... Garoto, o que você fez? Eu só tava colocando ele aqui como você... Garoto! Não vá lá, senhor, por favor. Não, mas eu preciso. Aconteceu a mesma coisa com um dos policiais. Eu acredito que ele já esteja. Então quer dizer que aquela coisa realmente... Tá. E aí, parceiro? Furou o pneu? Não. Ele Mano, secou tô de trabalhando. do Mano Monjaro. Tá, mas precisa de alguma ajuda aí? Escuta, cara, por que você não dá o fora daqui? Calma, irmão, só tava querendo ajudar. É que eu sou mecânico. Ah, é? Pois eu sou psiquiatra e nem por isso eu tô afim de tratar essa tua vacuidade craniana. Não, é que eu tava reparando aqui que o para-choque tá meio amassado. Por acaso você bateu em alguma coisa? Eu acho melhor você não se meter nisso, pois eu acho melhor eu chamar a polícia. Não, peraí. Eu conto, mas Não mete a polícia nisso, não. por quê? É que na hora que eu fui sair de casa, apareceu uma véia muito estranha, assim, perguntando se eu tinha uns trocados, então cigarro pra dar pra ela. Tá, e daí? Eu disse que não tinha nada, cara, e mandei ela sair da frente, só que quando eu peguei a estrada ali, A mesma véia do nada apareceu na frente do carro e eu não consegui desviar a tempo. mas ela tá bem? Eu não sei, eu saí do... Na hora que eu fui sair de casa, apareceu uma véia muito estranha, assim, perguntando se eu tinha uns trocados, então cigarro pra dar pra ela. Tá, e daí? Eu disse que não tinha nada, cara, e mandei ela sair da frente, só que quando eu peguei a estrada ali, a mesma véia do nada apareceu na frente do carro e eu não consegui desviar a tempo. Mas ela tá bem? Eu não sei, eu saí do carro pra tentar ajudar. Tá, só que quando eu cheguei lá, não tinha ninguém na pista, cara. A única coisa que tinha por perto era um coruja do acostamento. Espera, o quê? Foi, aí eu voltei pra dentro do carro, só que ele começou a esquentar do nada e um pouco mais na frente o pneu acabou furando também. Cara, me escuta, eu acho melhor você dar o fora daqui agora. Como assim? Por quê? Porque aquela coisa não era uma véia.
showers away. And if I kiss you in the garden, in the moonlight, will you pardon me and tiptoe through the tulips with me? Que apareceu um cara roubando a cena, e as mulheres ficaram loucas por ele. Só que quando chegou uma hora que ele tirou o chapéu, apareceu 2 pares de chifres. O quê? Foi, padre. E o pessoal que estava perto dele disse que quando olhou para os pés, perceberam que eles tinham uns pés de cabra. Espera, onde é que fica essa praça? É aqui mesmo em Venda Nova, padre, bem ali na Avenida Vilarinho. Aí, cara, qual que foi a sua, mano? Ai, mano, tem alguma coisa muito estranha acontecendo lá fora. O que, cara? Tem um monte de gente andando junto e cantando umas músicas bizarras, cara. Parece uma missa satânica. Ah, mano, normal, deve ser só uma procissão aí dos católicos. Mas, cara, me escuta, eu olhei pro rosto de um deles e parecia um defunto. O quê? E o pior, mano, foi que eu tentei correr, mas eu olhei pra trás só pra dar uma última espiada E eu me vi, cara. Era alguém muito parecido comigo no final da fila. Mano, isso era uma procissão das almas, cara. E diz as lendas que se você olhar pro final da fila e ver você mesmo lá, isso significa que...
rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Ó, e quem acertar quantos bichos aparecem no canal do Fogueira Assombrado, vou mandar um salve especial. Falou, galera!